soy una cenoura, la panielki, a vale llegando. Rabanete nunca me fez bem. Aliens Alto, você tá pronto para viver o melhor. E agora vou te levar pra casa. Um Atlético, quanto para isso? Vamos encontrar outro jeito. Ei, ei, cuidado com esses cogumelos. Ai, cogumelos! Palma cocô? Não! Tem certeza? Tem gosto de cocô! Como é que você sabe? É, deixa pra lá. Isso é irado! Ah! Objeção, senhorita Fitzpatrick! Esse circo é um desperdício de recursos educativos! Essa apresentação não faz sentido! Cala a boca, Kendall! E aí, o que aconteceu? Depois que nos livramos dos crocodilos, lutamos... Escrevendo é biologicamente impossível! A graxa das rodinhas do skate do Dave acelera o crescimento dos ratos. Chama-se ciência, Kendall. Eu acredito em você, Kik. Ordem! Ordem! Silêncio! Ai, eu me recuso a ficar quieta! Oh, de novo, não! Ele emendado com pregos e fita adesiva! É isso aí. E onde está sua prova, Sr. Butovsky? O Gunter está bem ali, não está? É, mas onde é que está o seu super skate? É uma apresentação oral, Kendall. Não preciso mostrar nada. É, bom, obviamente... Você passou. Por... Amigo aqui, vem. Aham, nem pensar. Nem se implorar, nunca. Será que não entraria por um biscoito, Scooby? Ah, isso está bem. Ah, isso pode funcionar com o Scooby, mas não comigo. Será que não entraria por um biscoito, Salsicha? Não, conte comigo. Tudo bem, estamos prontos. Ah, é, o Mingau. Adoro tanto meu gatinho que tem até uma musiquinha que eu mesma fiz pra ele. É mesmo? Que legal. Então vamos fazer assim. Imagina que tu tá na TV e eu vou apresentar o teu videoclipe. Opa! Vamos lá? Tremendo. Não, ela tá vibrando. Pretty soon I find that I'm feeling glad. So whether you're grumpy, proud or brave, feeling sleepy or amazed, feeling, don't be afraid to let it show. Puppy, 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 puppy. Can we all